Gente, mais que especial, um ano de Mari Help. Sou muito grata a todos vocês que assistem, que acompanham, que participam de todos os meus VTs. Hoje tá mais que especial. Sem spoiler, roda o VT. A Mari Help hoje está mais que especial, porque estamos comemorando um ano de quadro. Um ano em que toda semana eu trago dicas para vocês de diversos segmentos. Moda, culinária, vinhos, maquiagem, enfim, tudo que você precisa no dia a dia. E já que estamos falando em help, como essa semana está especial, eu fui até as ruas saber das pessoas o seguinte: se elas pudessem pedir um help hoje, se elas fossem pedir um help, qual seria? Vamos ver? Tudo bem? Tudo bom. Como que é seu nome? Sandra. Sandra, meu nome é Maristela, eu sou apresentadora do quadro Mari Help. Help significa ajuda, dica, e eu faço isso uma vez na semana. Hoje, se você fosse pedir um help, qual seria? Uma reforma na minha casa. Uma reforma na casa dela. Gente, peraí. Alô, meu amigo pedreiro. Então, a Sandra, tô aqui com ela no centro, ela tá precisando de uma reforma na casa dela. Já passa o orçamento, querido. É isso. É isso, né, Sandra? É isso. Vamos lá. Olá, boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Como que é seu nome? Natan. Natan, se você fosse pedir um help hoje, qual seria? Queria aprender a fazer um delineado gatinho, babadinho. Menino, se eu te falar que eu sei fazer mais em mim, eu vou fazer o seguinte, te mando um tutorial e você tenta fazer, pode ser? Pode ser. Fechado. Bom, um dos helps era esse delineado gatinho, olha. De um molho está pronto. Agora vamos pro outro. E vai puxando. Bem rente. Aí. Ó, tá ficando bonito, né? Vamos lá. O que me pega é esse puxadinho aqui, mas eu sempre venço ele. Eu sempre venço. Pega aqui mais em cima. Oh, não acredito. Nunca dá certo, olha, nunca, nunca. Sempre, gente, sempre um não dá certo. Fica pra próxima. Olá, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Como que é seu nome? Ademilson. Ademilson, eu sou Mari, Mari Help. Já ouviu falar do meu quadro? Não. Eu tô brabo. Bom, tem um quadro chamado Mari Help e é o seguinte. Toda semana eu dou uma dica, uma santa ajuda, seja em moda, construção, um help. Se você fosse pedir um help hoje, qual seria? Uma casa. Uma casa. Alô, imobiliária. Deixa eu já ligar pra imobiliária, né? Porque, no caso, esse help não é comigo, gente. Eita, reforma, casa, delineado gatinho. De todos eles, você viu que o mais impossível foi o delineado gatinho, né? Gente, não tem jeito. O primeiro olho sai ok, mas o segundo nunca fica igual. A gente sempre dá uma borradinha e, às vezes, acaba perdendo um pouquinho da paciência. Mas, assim, só um pouquinho. Bom, espero que tenha ajudado de alguma forma nas dicas semanais desse um ano de quadro Mari Help. A você que me acompanha, que está por dentro de todos os helps da semana, até os que já participaram do quadro igual a galera de hoje, fica aqui o meu muito obrigado. Sou imensamente grata pelo carinho e também pela audiência de vocês. E como eu sempre digo, Mari Help é um quadro no qual eu apresento, mas para que tudo dê certo no final, a equipe TVC que dá o help maior. Um beijo da Mari Verdun, a sua Mari Help. Sandra, olha, meu quadro tá com... Ai, desculpa, faz de novo.